janeirinha, céu estrelado, lua cheia, corpos descansam, maravilha, é sempre assim. Depois da saia, minha ilha, minha lancha, onde adormeço com teu balançar. Thank you.
cantar. Bota linda de brilho e luz para saudades matar. Terceira de Jesus, vou-te fazer a vontade teu pedido aqui se encerra. Para matar uma saudade da nossa querida terra, o pezinho molda a antiga genuína e tradicional, com encanto na sua cantiga, na terceira não há igual. Feliz daquele que o pés encanta. Tenho essa virtude, esta moda que nos encanta, recordo a minha juventude. Coisa vai, hein? Tá bom? Ah. Recordo o pezinho do canto. E os foguetos a estourar, e os bezerros enfeitando, e os cantadores a cantar. Vocês também já fizeram aí? Dá-lhes tempo, dá-lhes tempo. Os anais da Ilha Terceira recordamos os seus dons de prata, charro, a caneta e ai, são gostos que vocês cantam com os tempos, eu não lembro. Eu estou a ver que o único atleta ainda não há tempo, és tu. O Gilberto e Vital, e ainda a Belinho Gaitada, Pássio Barbeiro e Terrinho.
Sapataya
Tu és, eh? La foto di tre cazzettori. Sto pensando. Non vedi la... Ma perché fa tutta questa bella cosa? Ma Thank you.
Silberta e Artísia, a terceira leva os imigrantes. De tudo um pouco ele filma para vocês que estão distantes. Bailinhos de carnaval, nosso melhor teatro popular. São filmados por um profissional que anda ao redor da ilha a filmar. Das festas tradicionais às touradas, de tudo um pouco ele vos mostra. DVDs com diversas marradas, festas locais que são nossas e vossas. Rivo Silva, RTA, Artísia, da terceira para vocês. Rivo Silva, RTA, Artísia, da terceira para vocês.